Rapaziada, Balcão de FM, já vem sendo mais um videozinho pro canal. Hoje é um vídeo stand-up. Já que não tá fazendo nada por pedir vídeo pro canal, eu vou fazer um vídeo stand-up. Seja bem-vindo, aguente a risada e coisa arada, é isso aí. Já chega dando like, curte, compartilha com os amigos. Tamo aqui com o mini crack. O nem lá nem cá. Obrigado. Das antigas. Certeza. Vai contar um pouco das histórias pra vocês aqui que aconteceu no passado. Do tempo dos Amos de Lari, velho. Do tempo do Pipoco. Antes do Ayrton Senna. Antes do Ayrton Senna. O PH. Tamo junto. E o Zé do Doce. Lá ele. Idade? 388 de FM. Aí, ó. Tinha que não é Carmes. E eu sou qual unidade mesmo, Bobos? Nós cortou. É aquele assim que fica assim, ó. Represado dos bons e dos melhores. Fica no meio. E aí, vai começar a contar. O que você quer contar lá de trás e da pra frente? É do patinete, né, velho? As antigas. Das antigas. Hoje isso aqui vai aparecer um podcast, viu, PH? Se tiver pra perguntar, você pergunta. Prepara, hein? Pega pipoca. Fica do podcast, doido. É isso mesmo, é pergunta. Você tem alguma coisa pra me perguntar, você me faça. E eu vou te perguntar aí o que eu tiver vontade. Eu não entendi o que ele falou. Bom, tá, se quiser voltar a falar, você pode parar de ser mudo. Não, isso aqui é no pé. Ó, o cambiado tá sentado, fica em pé. É? Não, ele. Ele. E é motorista de bitruque, patina com o truque levantado e fé de embreagem? De embreagem, de verdade, eu diria esse pingomento. E aí, quer perguntar o quê? Como é que é lá? Como é que é a Rio Bahia lá? Ah. Patinete. Ah. A Rio Bahia hoje tá pra Nutella, pô. Ah. Antigamente, no nosso tempo, há 7 anos. Aquela época atrás, lá que você chegou, caiu até os dentes. Há 7 anos atrás, do tempo do finado Bang, bola 7. Esse sim era a Rio Bahia de hoje. Aí, você ia falar o moleque doido, hein? Moleque doido. Não, sim. Era bocão. Aqui botava a cenoura e transportava o queijo pra Salvador. Não, o queijo nunca levantou, não. Uma vez eu fui carregar de leite, só os caras barulha. É, e levantando o pneu pra todo quanto é lado, sozinho. Na época do quebra de asa, né? Pim de centro, né? Quebrando, indo coisa arada. Ah, nesse dia eu fui preso lá em cima do guarda do monte. Abasteci sem pagar, meu amigo. Foi taca, velho. Saí sem pagar, velho. Hoje em dia, graças a Deus. Mas você falou que você esqueceu, né? Você não tava bem. Eu esqueci, pô. Se eu saí sem pagar, meu Deus. Você não pode contar o nome do posto. De Anjo, pô. De Anjo é pra mim. Alô, Ivan. Foi peia, viu, meu velho? Fiquei preso, velho, cagado de melão. Fui saltar no outro dia, o patrão me chamou de ladrão ainda. Certeza. Ah, mas eu esqueci, pô, esqueci saber. O que eu não lembro, eu não fiz, né? Ó. E aí, fala pra mim. Mas a galera do tempo. Conta das antigas aí. Do tempo, do finado bando, bola 7, farofa, patinete, correria, moleque doido, cacazinho, menino do vídeo. Oh, meu Deus! Quantos anos? Mais de 7 anos atrás, pô. 10? 10 anos atrás. Não, mas pô, tá 2018, papau foi quebra. Hoje a galera é Nutella, pô. Hã? Hoje a galera é Nutella. Quando bota de frente, já sai. Sai não, irmão. Vou dar de frente, eu te disse, te prometo, doido. Mas do tempo que moleque doido ia viajado. Mesma hora que tava indo, tá voltando. Todo mundo se trancava e falava assim, esse moleque doido tá na BR, meu irmão. Alô, Ibanda! Já tava voltando. Pegava, botava. O pau falava que o cara esquecia que tinha família, esquecia que tinha bens materiais. Era uma semana, velho. Pegada batia lá e voltava. Quatro no Fortal no mês? Tá voltando vazio? Caralho, mano. Caralho, correndo. Suco! Tá voltando, tá com suco. Não, irmão, tô carregado. Meu Deus, eu vou matar todo mundo. Olha que o cara tava no meio da viagem voltando, os outros já tava lá em cima. A galera botava, viu, velho? Botava mesmo. Por isso que hoje nós tá meio estragado, a cara tá usando botox. É porque hoje em dia nós temos que respeitar a molecada. Agora, tipo assim, eu sempre uma coisa. O que que eu fiz? Cabeceira de fonte, eu freava.
E eu? Eu não freiei, quebrei o dente. Meu Deus. Mas isso aí eu sei direitinho. Sabe ali, ó. Passava depois do barrocão ali, lá na frente, tinha aquela ponte lá embaixo. Você desceu assim lá embaixo, tinha um quebra-mola? Eu fiquei sabendo que você passou que quebra-mola direto. Não passei não, doido. Ah. E eu voei, foi dentro. Meu Deus! E aí, caiu quase, o dente aí. Não, quase morri, tá né? Eu bati de canela no rolante, doido. Quebrou aqui, quebrou dentro do dente, eu disse, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, e a bunda em cima do cano. Nunca mais eu falo, velho. Ah. Essa galera de hoje em dia, velho, não adianta não, pô. Cambiado, e aí? A taca da patinete das antigas. Né? Nem patinete já não era, né? Era patinete não, pô. Era o carro do? Era carro do horário. O Bob Prata do Bocão. Só ia falar assim, passou aqui. Esse toco de amarrajeque já tá aqui de novo. Toco de amarrajeque. Pauzinho de pão e abacaxi? Botava, galera, botava mesmo. Denis correria? Hoje em dia, negada, falei o cara. Hoje em dia, o Denis correria tá andando de veco. De veco? Nós estamos velho, caralho. Ah. Mas nós fizemos nossa história antigamente. É, lá atrás. Agora é o seguinte, se afrontar os coronas, mata e morre, viu? Igual esse dia, eu fui viajar, o que aconteceu? Só vi só aquele amarelão fazendo assim. Meu Deus, eu não vou ganhar. Fedozão de quê? A galera botava fedozão de alho atrás. Você tá carregado de puto, só pode. Alô, banda. Parava pra mijar na beira da pista, dava 80 caminhão parado, caminhado. Você não. Parou aí de novo? Não, velho. Mas é que era um congestionamento. É um chão de abelha, alô, banda. O dia que ele foi aí, pelo amor de Deus. Ah. Tô só correndo atrás e sentindo a catinga. De ligar o ar, pô. Ele abriu o vidro. Aquele porco, parecendo um choquinho. Choquinho. Quando carregava porco, que com um... Ele trabalhava na grosseira. Era, pô, naqueles porcão rosa. Era, aqueles puxador de choquinho porco. Choquinho era porco. Choquinho comia os porcos tudinho. Nessa comia e ele vieram, pô. Tu foi assim? Suíço. É, pô, hoje em dia quer ser YouTube. YouTube quando... Ah, e o choquinho é YouTube de verdade ou é... Não, é meia ruela. É umas rifas, velho, meia... Coisa lá, e nunca vai pra frente nem pra trás, nunca vê ninguém ganhador, alô Ibar. Ei, filhos, aí não. É ruim, hein? Aí pode cortar. Corta não, bota. Corta pra mim, Percival. Bota, tem que botar, pô. Realidade é realidade. É, viu? Quem foi que ganhou a 350? Aquele negócio de motocross. Ele devolveu pro, ganha, pro dono. Devolveu pro dono e o dinheiro. Devolveram pros funcionários, pros funcionários não, pros... Boca não, tem que trabalhar com a realidade. Hoje em dia é assim, irmão. No leu, no meu, pau comer, irmão. É, certeza de verdade. É isso mesmo? É, pô. Agora aquele 113 ali eu vou ganhar de verdade, eu te digo. Ah, o cambriado fica barulhando do meu irmão, que chegou ali hoje, ele deu uma namorada. Pichão tudo no pelo, no pelo que faz. As rodas tudo bonitona, os pneus tudo bonitinho, doido. Quando eu olhei assim, isso é minha. Não, mas acho que tá esquecendo de falar um pouco também do jumento. Ah, não. O jumento endoidava, pô. Da baratinha? O jumento ia lá e voltava com uma coxinha. Aí o bocão ligava e disse, ei, olha a média e a velocidade. Esse cara tá comendo meu juízo de novo. Jumento, cuida do carro, isso aí tá entrando na sua. Depois mente. Que ela arrumou aquela mulher que era do Luciano Huck, a Angélica. É. Aquela mulher botou ele na merda, botou ele. Acabou com a vida dele. Na linha, vai comprar um bitrem e vai trabalhar na soja. Comprou logo uma mula, velho. Tá errado. Saiu do Scan e pegou uma mula, velho. Tá errado, meu velho. A mula de 800. Foi uma catira dele no Timotinho ali, que um passou o outro pra trás e ninguém sobrou com nada. Mas quem passou foi o Timotinho. Não. Entendeu? O jumento vendeu duas Scan, uma em riba da outra, que ela só tinha uma. Mas pegou... E o Timotinho vendeu uma mula que o teto tá arrancando. Mas pegou uma mula que a quinta roda quebrou. Agora é o seguinte, jumento é o seguinte, velho. Ah. Lembro do nosso tempo. Nós botava meme e mulher não mandava e alô e banda.
E o patrão mandava botar naquela época, era bota, barato. Mas você... Como da viagem. Não era média, não. Era viagem. Mas você como o juiz do cara. É. Você não vai dar conta, não passa o volante. Eu peguei a VM. Papá. Não bota, não. Não bota, não. Que o bocão tá no resfriador. Fique tranquila. E aí? E aí, galera? Só de boa, né? Fala aí, rapaziadinho. Quase até isso aí. Ontem eu tava no posto ali, na cachaça ali, e chegou uns amigos da antiga ali. E quando chegou no motorista de caminhão, é só isso aí. Eu tinha contado muito, eu tinha feito muitos stories no Instagram falando que tem engraçado. Resolvi gravar um pouquinho pra vocês, mas o mais top mesmo foi as gravações em pé. Fechou, turma? Então é isso aí. E galera, lembrando, depois fazer um vídeo pra vocês, convidando vocês pro evento nosso dia 21 e dia 22 em Uberlândia, Minas Gerais. Independente de grupo, todo mundo é bem-vindo. E muita gente às vezes, não fui porque o patrão liberou o caminhão, vai de carro, vai com a família, vai de Uber. A gente conta com a sua presença lá, só pra resenhar mesmo, contar a casa e coisa arada, reunir a galera. Fechou, então, em Uberlândia, dia 21 e dia 22 de outubro agora, no Arena Race. Você chama seus amigos aí que tem carro rebaixado, vamos reunir a galera lá, todo mundo. Fechou, galera? Tamo junto, então. Pai do céu abençoe cada um que viu o videozinho até o final. Sábado, agora, dia 14 do 10, resultado do nosso 113. Será pra onde que vai, hein? Tamo junto. É os guris.